Eu conheci o Edu na faculdade. Eu tinha 21 anos, ele tinha 25. Ele era assim, tipo, o gatão, o gostosão do pedaço, sabe? O macho alfa. Mas na hora que eu olhei pra ele, eu disse, ah, com ele que eu quero ficar. Mas não foi fácil, não, viu? Porque a concorrência era grande. Foi bem difícil conquistar a fera, mas eu consegui. Nós começamos a namorar e 8 meses depois nos casamos, eu já grávida do Lucas. Ah, essa fase foi ótima, né? Claro que sempre tinha uma briguinha ou outra e eu um pouquinho mais ciumenta do que eu gostaria de ser. Mas era tudo ótimo, uma delícia. Olha, nós estávamos bem de grana, né? É, conversávamos muito e no quarto era sempre como se fosse o início do namoro. Quando o Lucas estava com 4 anos, eu engravidei da Clara. E quando a Clara estava com 4 anos, o Edu começou a ter aquilo. Era assim que a gente chamava aquilo. Hoje eu sei que o nome certo é Síndrome do Pânico, mas na época nem nome a gente tinha para dar. O Edu começava a dizer: eu tô tendo aquilo, eu tô tendo aquilo, eu tô tendo aquilo, eu tô tendo aquilo. O olho vidrado e visivelmente sofrendo muito. Vê se eu vou viajar quinta-feira. Primeira vez que ele teve aquilo, nós estávamos no almoço na casa de uns primos dele. Começou a passar mal. Eu tô enjoado agora. O que você tá sentindo, amor? Tô com uma dor no peito. Você quer? Começou a suar frio, se sentindo enjoado, pedindo pra ir pro hospital. Não, vamos. Daqui a pouco a gente liga pra vocês, então. Me leva agora. Você tem certeza que você quer? A gente já liga pra vocês. Fomos pro hospital, Edu? Chegamos lá, o médico Edu? Disse que não tinha nada, que não era nada. Tá bom. Calma, amor. Passado algum tempo, assim, uma semana mais ou menos, ele teve uma nova crise bem forte. Na frente das crianças, que se assustaram bastante. Fomos pro hospital. Depois ele passou um período estranho. Eu achava que não tinha mais nada. Edu, as crianças estão esperando na sala. Mas na verdade ele estava sofrendo sozinho, calado. Estava tendo aquilo, tinha vergonha de dividir comigo. Tinha vergonha de mim, das crianças. Aí um tempo depois, eram umas 10 horas da manhã, ele me ligou no trabalho. Ele estava em casa, eu estranhei. Alô? Me ligou apavorado, disse que não conseguia sair de casa. Eu tô tendo aquilo de novo. Que achava que ia morrer. Vem pra cá. Eu acho que eu vou morrer, Malu. Falei, fica calmo. Liga pro seu trabalho, diz que você vai tirar um dia de folga e eu tô indo pra aí. Correndo. Ali tudo ficou correndo. Eu te espero. Achava que ele pudesse estar, enfim, estar tendo uma crise de estresse, que estivesse cansado, sei lá. Não era nada disso, não. Aquilo era só o início. Aquilo era só o início daquela montanha russa que a gente estava entrando. Eu juro que eu tentei sair, amor, mas eu não consegui. É porque você não sente o que eu sinto.
Eu juro que não vai mais acontecer. Desculpa. Tudo bem, vai. Vamos dormir. Ele começou a não conseguir mais sair de casa, a faltar no trabalho. Um dia a gente teve um papo bem legal. E ali, naquela hora, eu achei que eu estava fazendo a coisa certa. Hoje eu percebo que foi o meu maior erro nessa história toda que aconteceu. Acho melhor eu parar. Parar de trabalhar? A gente tem uma boa reserva de dinheiro, você tem um bom emprego. Até pelo menos passar tudo aquilo, eu não tô legal, amor. Tá bom, amor, você acha que é a melhor coisa a se fazer, conta comigo. Vou ficar em casa estudando até acabar minha tese. Eu preciso melhorar, amor. Isso, claro, claro. Conta comigo. Nós estamos juntos, tá bom? Eu concordei com isso. Hoje eu vejo que eu tava errada. Minha avó me dizia uma coisa engraçada, talvez até ultrapassada, machista. Ela dizia assim: homem em casa não presta. As avós, às vezes, têm razão também, viu? O Edu é muito inteligente, muito capaz, muito aplicado, sabe? Então ele terminou a tese dele de doutorado em menos de 6 meses. Quer dizer, isso só piorou a crise dele. Porque ele passou a não ter mais nada para fazer. Então eu passei da fase de não poder mais contar com ele para a fase dele precisar de mim quase que o tempo todo. Daí, a relação só deteriorou, né? Isso sem contar com as crianças. Claro, a Clarinha achava até legal ter o pai ali dentro de casa. Não sabia o que estava acontecendo, não entendia nada. Mas com o Lucas, não. Com o Lucas foi diferente, foi difícil. Claro, ele queria o pai herói. Queria brincar Lucas. Com o pai, se divertir. Lucas! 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 Lucas, abre a porta, Lucas. Lu! Lucas! Acabou que eu virei meio mãe dele. Engraçado, né? Mas ele acabou virando o terceiro filho que eu nunca tive. Ele só olhava pra mim. Pelo jeito dele olhar, eu já sabia que ele tava com aquilo. E claro que a vida íntima da gente também acabou. Olha, demorou mais de 1 ano até a gente encontrar um médico que finalmente deu um nome pra aquilo. Síndrome do pânico. E daí iniciou o tratamento que controlou a doença. Daí aconteceu uma coisa engraçada. Assim que ele começou a ficar mais inteiro, que voltou a trabalhar, ele quis se separar. Eu acho que foi meio queima de arquivo, sabe? Ele não queria mais estar com a mulher que viu o pior lado dele. Olha, eu também não posso negar. Eu até senti um alívio enorme quando ele propôs a separação. Porque era isso que eu também queria. Eu sei que eu fiz o melhor que eu pude. E sei também que ele, dentro das condições que ele tinha, ele fez o melhor também. Mas não deu pra superar completamente. Hoje ele tá legal, ele tá melhor. A gente até se fala de vez em quando. Eu também tô bem. As crianças já estão na faculdade. Eu tô tocando a minha carreira. Tive outros relacionamentos, quer dizer, refiz a minha vida. Mas às vezes dá uma saudade do meu homem.